Amigos, o vlog Observatório Católico, Salve Maria Imaculada. Hoje é um dia triste para os católicos que admiram o patrimônio cultural da Santa Igreja Católica e bem como seu legado, porque picharam de uma forma covarde, vil, nojenta, à frente do pátio do Colégio Jesuíta, no centro daqui de São Paulo, né? Isto, para mim, foi um misto de raiva e de tristeza. Né? Escreveram o seguinte na frente do pátio do colégio. Vou deixar até a foto aqui. Olhar por nós. Um is no final. Né? Mostra, e esta cena mostra uma visível decadência que se encontra o centro de São Paulo. Falta de segurança com patrimônio, falta de zelo, tudo abandonado, entra prefeito, sai prefeito, o centro continua sujo, emporcalhado, violento, né? Uma cidade que não tem o seu centro, né, cuidado, não é uma cidade, ao meu ver. É, e São Paulo já deixou, né, de cuidar do seu centro faz muito tempo, né? O centro da cidade foi totalmente destruído. Por quem? Por tudo quanto é tipo de fatores. A começar pela violência, a começar também pela especulação que fazem por lá, destruição do patrimônio histórico. Enfim, mas não me admira muito se essa frase aí foi pichada por algum bárbaro mortadeleiro, né? Porque eles estão agitadinhos com a prisão do porco imundo que está no chiqueirinho lá da Polícia Federal em Curitiba. Né? Mas, meus caros, o que nós temos aí não é apenas um ataque a um simples prédio cultural. Não é, eu não vejo por esse ângulo, né? Como o pessoal aí da mídia está vendo, como o subprefeito da Sé está vendo. Eu não vejo por esse ângulo. Né? Eu, como católico, católico apostólico romano, vejo que isso daí é um ataque à Santa Igreja Católica. Né? A um bem, a um patrimônio da Santa Igreja Católica e da Companhia de Jesus. Né? Eu vejo isso daí como um ataque, como uma afronta à Santa Igreja Católica. Daí vem o pessoalzinho, abre aspas. Ah, mas cadê o Estado para defender isso? É, meu amigo, meu querido, meu querido, meu querido, meu querido. O Estado moderno está cagando para a Santa Igreja Católica. Ele não está nem aí para a Santa Igreja Católica. Ele quer a destruição, aos pedaços da Santa Igreja Católica. Será que custa perceber isso? Eu vejo gente indignada lá nas fanpages, no Twitter, né, falando, ah, mas o Estado, a prefeitura deveria cuidar disso, a prefeitura quer a destruição da Santa Igreja Católica, o Estado moderno quer a destruição da Santa Igreja Católica. Né? É, desde a formação do Estado moderno, ele incentiva os ataques à Santa Igreja Católica e bem como incentiva a impunidade às pessoas que cometem esses ataques. Né? Aos bens da igreja, principalmente. O que, que o subprefeito da Sé falou? Falou que vai lá, vai identificar o sujeito, esse sujeito vai ser multado. Né? Vai ser multado por 10 mil reais, não sei quantos salários mínimos. Né? Você acha que um sujeito desse que pichou isso daí tem dinheiro para pagar? Né? É um bárbaro mortadeleiro, é isso sim. É. E daí vai prevalecendo, claro, a impunidade. Não se prende ninguém, o sujeito fica livre. É. Simplesmente assina um termo circunstanciado, porque ele não foi preso em flagrante. Mesmo se ele tivesse sido preso em flagrante, ele seria liberado. É. Por quê? Porque o Estado tem outros deveres. Ah, não sei o quê. É. Então, é nesse tipo de desculpinha é que o Estado moderno vai saindo pela tangente e vai, claro, condenando a Igreja Católica à sua destruição. Bem como a destruição da fé do povo, que já está sendo feita há muito tempo, né, com aquela pseudo-exposição do Satan Care Subcultural lá em Porto Alegre, nós podemos ver como que
eles estão destruindo a fé da população, como que eles querem a destruição de toda a liturgia, de todos os paramentos litúrgicos, eles querem a destruição de tudo, né? Essas pessoas odeiam a Santa Igreja Católica. Então, a destruição, a mera pichação, né, de um prédio, para mim, já é um ataque à Santa Igreja Católica. É um ataque ao Marco Zero de São Paulo. Nem isso se respeita, né? Não fala apenas pelo mortadeleiro, né, pelo bárbaro mortadeleiro que foi lá e pichou. Não falo isso. Eu não falo dessa forma. Eu falo também pela ausência, claro, né, da fiscalização. Porque São Paulo, o centro de São Paulo, virou um lugar sujo, violento, né? O centro de São Paulo inteiro, né, acabou, né? E a nossa esperança é que se um dia nós tivéssemos, né, vou colocar bem assim, remotamente, né, um Estado confessional católico, que ele faça o mínimo de pegar esses agressores, esses bárbaros, covardes, vagabundos, bandidos, e botar na cadeia. E mandar o cara, no caso, pintar, né, todos os lugares. Pintar, né, é o mínimo. É o mínimo, mas não. O Estado moderno, claro, quer a destruição da Santa Igreja Católica. E para isso ele vai fazendo vista grossa aqui, acolá, e vai incentivando tudo quanto é tipo de porcaria para acabar com a fé do povo, né? E por que eu falo da importância desse lugar chamado Pátio do Colégio, né? Esse tipo de covardia, né, é um atentado também contra a fundação da cidade de São Paulo, que é uma fundação legitimamente católica, né? São Paulo foi fundada no dia 25 de janeiro, no dia da conversão, inclusive, de São Paulo, né, de São Paulo Apóstolo, né? E a missão jesuíta estabelecida, inclusive no lugar onde está o pátio do colégio, que foi estabelecendo a missão, né, a cidade ela foi se desenvolvendo ao redor, né? A cidade hoje ela foi se desenvolvendo até, né, ela começar a se formar, porque as cidades brasileiras, né, as cidades vindas da cultura católica, a cultura de construção arquitetônica católica, inclusive barroca, inclusive sacras e tudo mais, né, sempre colocavam a igreja como centro da cidade. Do lado da igreja você tinha uma praça, um coretinho, e a cidade ia se desenvolvendo ao seu redor, né? E lá você tinha também a casa de missão, né? Você tinha as missões de caridade com os pobres, né, com os mais pobres, com os indigentes, né? Você sempre teve esse aspecto católico, né? E esse tipo de ato de vandalismo, né, ele não é, no caso, tratado da forma como se deve ser tratado. Ao meu ver, só pega uma lei que foi sancionada pelo ex-prefeito Ken da Barbie, ou ex-prefeito João Dória, né, João Viaja Dória, né, que mais fica viajando do que hoje é o tal do Bruno Covas, né, que deve ser a mesma coisa, ao meu ver, a mesma coisa. Esse que neto do falecido socialista Mário Covas, né, que foi governador do estado por um tempo, do PSDB, né, que é visto como direita, que é visto com aquelas coisas, né, de direita, aquela briga de sempre, né, da Revolução Francesa, né. E, ao meu ver, a cidade ela está totalmente abandonada, né. A cidade está derrubada. Aquele negócio de cidade linda que ele inventou é tudo bobagem, é tudo plano de marqueteiro, né? E vocês acham que se o sujeito for pego, né, segundo o subprefeito da Sé falou, que vai investigar e tudo mais, ele vai ter 10 mil reais para pagar? Muito não vai ter, vai ficar tudo por isso mesmo, né? É tudo feito para livrar esses bandidos, né? É com esse descaso que o Estado moderno trata tudo, e vai, claro, destruindo o patrimônio,
da Santa Igreja Católica, vai destruindo o patrimônio cultural da cidade. É, para que isso? Para que o povo perca a sua memória, para que o povo perca a sua identidade. O povo já perdeu a sua fé. São Paulo não é uma cidade mais católica, é uma cidade extremamente liberal, né, que vive em função de uma espécie de especulação, né? É uma cidade que não vive mais em torno da fé católica, é uma cidade liberal que vive em torno da especulação de mercado. É isso que São Paulo se transformou, né? E antigamente, como eu falei, você tinha a igreja no centro da cidade e tudo ia se desenvolvendo ao seu redor, né? São Paulo foi assim, São Sebastião do Rio de Janeiro foi assim, né? Salvador, Recife, Natal, Belém, Manaus, enfim, todas as cidades que eu conheço pessoalmente, que eu já estive, espero um dia ter mais dinheiro para viajar e conhecer esse imenso país maravilhoso, chama-se Brasil, né? Brasileiro, ao invés de conhecer, né, o seu país, a sua origem, né, não, ele prefere pegar o dinheiro e ir lá para a Disneylândia conhecer o Pateta. É, já começa por aí, né, essa dita classe média brasileira aí, que antigamente até tinha algum estudo, né, mas hoje não, hoje é ideologizada através do funk e de tudo quanto é tipo de modinha liberal, né. Porém, a igreja sempre esteve presente na cidade, né. A cidade se desenvolveu ao redor da igreja, né? Porém, com a especulação, com tudo que foi acontecendo, a cidade foi perdendo a sua fé. A cidade perdeu sua identidade arquitetônica, cultural e religiosa, né? Eu não falo apenas de São Paulo, outras grandes cidades, capitais brasileiras também estão perdidas, né? Eu vejo amigos, por exemplo, de Salvador e do Recife, cidades, posso dizer, da fundação do país, né, foram fundadas por missões católicas, né, Salvador, por exemplo, primeira capital do Brasil, né, primeira capital da missão portuguesa, do reino, do império português, né, destruída para quê? Ah, não, teve até aquele escândalo lá do Gedel, né, que queriam destruir um casarão para construir um espigão no lugar, daí pegaram o cara, né, porque ele estava lá, é, tentando subornar o patrimônio para quê? Para destruir o casarão, porque ele comprou um apartamento daquele prédio que iria se construir. São Paulo foi acontecendo isso. É, os amigos que ainda têm um pouco até de casas antigas em suas cidades, palacetes, cuidem para não deixar o que aconteceu em São Paulo, por exemplo. É, patrimônio foi sendo destruído, dilapidado, é, sendo dado os grandes empreendimentos, e está aí uma cidade, né, sem identidade alguma. Identidade parece uma Nova York brasileira, São Paulo, ao meu ver. É uma cidade fria, uma cidade onde o individualismo tomou conta, né? Não existe mais uma vida social em São Paulo, uma vida assim das pessoas mesmo. Existe, é claro, das panelinhas da alta sociedade paulistana, do Jardim Europa, dos Jardins, do Morumbi, né, dessas regiões da Vila Madalena, tal, né, das, de suas panelinhas. Né, mas não existe mais uma vida social católica. Né, você não vê mais as pessoas falando assim em festejos católicos. Não se vê mais. Né, isso há 60, 70 anos ainda se tinha um pouquinho, mas hoje nem isso se tem. É, a questão do aspecto, até utilizando um termo historiográfico para isso, o aspecto coletivo, é, da cidade, foi se perdendo. Eu quis mencionar termo historiográfico porque os neocons acham que coletivo é a esquerda que usa. Não, é um termo historiográfico. É, liberais e neocons têm pavor a esse termo. É um termo historiográfico utilizado pela historiografia. É. Então se perdeu tudo isso daí para as pessoas terem uma vida individual, cada vez mais olhando para o seu próprio rabo, pessoas com medo, claro, você não sabe o que vai ocorrer se você sair, né, da porta para fora. Né? O paulistano é estressado, né? Ele vive no limite, né?
é condenado a uma vidinha vazia, de ficar 3 horas no trânsito por dia, né? Faça as contas quanto dá isso no ano, 3 horas por dia no trânsito, 2 horas às vezes ida e de vinda, né? Ele fica encaixotado o dia inteiro, com medo, né? Cercado de grades, preso, né? Isso que é a vida moderna, né? Não se tem mais convivência das pessoas. As pessoas não sabem nem, às vezes, quem é seu vizinho, né? Então, esse tipo de agressão que nós estamos vendo no pátio colégio significa muito mais de uma pichação, né? Significa uma cidade que se perdeu ao longo do tempo, que era uma cidade católica, né? Que se tinha a igreja no meio do cotidiano das pessoas, né? As pessoas, no caso, conviviam com os festejos católicos, as pessoas se ajudavam. Hoje foi tudo substituído por grupelhos modernos civis, por panelinhas, né? Por panelinhas de alta sociedade, né? Foi totalmente substituído, né? Hoje o ponto de encontro não é mais a igreja, não é mais a praça, o coreto, não é mais isso, a cidade perdeu. É, hoje é o tênis clube, o Clube Regata de Pinheiros, que é um clube caríssimo aqui de São Paulo, ou shopping center, é ponto de encontro, né, de pessoas que vivem a sua vidinha no miserê. Né. Infelizmente, a vida moderna destruiu as pessoas. A cidade deixou de ter uma vista religiosa, né, que era a sua vocação, né, que era o seu entorno, para ter uma vidinha civil sem sinônimo algum. Né. Esta vista religiosa, né, que se tinha da cidade, né, era vista baseada nos costumes, né, trazidos pelos jesuítas, né, pela missão jesuíta. É que hoje foi feito um atentado contra ela, no pátio do colégio, né? Ao ponto das pessoas desrespeitarem, inclusive, um patrimônio, desrespeitarem também a Sexta-feira Santa, como eu falei, né? Churrascarias abertas, shopping center, lojas, enfim, tudo aberto normal, né? As pessoas também desrespeitam a igreja, desrespeitam o patrimônio cultural da cidade, né? O patrimônio cultural católico, desrespeitam tudo, né? E o poder público não está nem aí, o poder público civil moderno, porque ele quer a destruição da igreja, né? Desde aspectos morais também, pessoas utilizando shortinho entrando dentro da igreja, né? A população está perdida, ela não sabe mais o que faz. É, porque o Estado moderno retirou esse respeito que se tinha ao catolicismo. O Estado laico também retirou, né? O respeito que o Estado moderno cobra de você, de todas as pessoas, até de mim mesmo, né? É o respeito que nós temos que ter às leis que eles fazem. As leis, por exemplo, né, de ensinar ao seu filho ideologia de gênero. Ah, isso aí, você tem que ter respeito. É. Você tem que ter respeito a esse tipo de coisa, né? As ditas inclusões, né, que eles inventam, né? Que, claro, anticatólicas e tudo mais, né? E também pelas as leis brandas para punir crimes, né? Aquelas leis que pegam leve, né? Que agora estão querendo amenizar ainda mais. Então é esse tipo de respeito que eles querem para as pessoas. Cada vez mais atrapalhar a vida das pessoas, isso que eles querem. É impossibilitar as pessoas de serem católicas. É para isso que serve o mesmo Estado moderno que diz que agora vai investigar um atentado a um prédio católico. É. Bom, vamos esperar, né, no que vai dar isso daí. Tá bom, pessoal? Um forte abraço, fiquem com Deus. Se você não é inscrito no canal, por favor, se inscreva-se. Faça parte desta família do Observatório Católico. Siga-nos nas nossas redes sociais. Os endereços estão na descrição. Siga-nos também no Twitter, @ribeirocatolico. Tá bom, pessoal? Um forte abraço. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.